lindonas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu venho anunciar que sim, teremos venda nesse mês de agosto. É, eu acho que eu sou meio louca porque já é o segundo venda que eu faço esse ano, né? Eu já participei no de abril e decidi participar no de agosto também. Então teremos vídeos todos os dias no canal esse mês. Eu tentei variar bastante o tema, eu tô trabalhando muito pra poder trazer vários vídeos diferentes pra vocês. Não somente maquiagem, dicas de cabelo, dicas de beleza, receitinhas caseiras. E eu espero muito que vocês gostem de toda essa programação que eu fiz com muito carinho pra vocês. E é claro que eu não posso deixar de pedir pra contar com o apoio de vocês durante esses 30 vídeos, pra que vocês curtam bastante os vídeos, que isso ajuda muito mesmo no crescimento aqui do canal, na divulgação dos vídeos. Então dê bastante joinha nos vídeos, deixa nos comentários mais vídeos que vocês querem ver por aqui, o que vocês estão achando. E é claro que pra começar eu não poderia fazer algo diferente do que um vídeo diferente que eu tenho o hábito de trazer aqui no canal. E hoje eu trouxe pra vocês uma receitinha de máscara caseira, uma máscara facial caseira, com produtinhos super baratinhos. Essa máscara, ela é super indicada pra quem tem a pele mega oleosa, pra quem tem problemas com acne, com cravos, espinhas, pra quem também tem manchinhas no rosto. Então é uma receitinha caseira fácil, simples, com produtinhos que são bem fáceis de você encontrar, são bem baratinhos. E eu já fiz essa máscara, já tem 2 semanas que eu tô fazendo ela, e eu senti que realmente ela ajuda muito no controle da oleosidade, na redução de espinhas. E, gente, essa misturinha, ela também ajuda quem tem manchinhas no rosto, tá? Não é uma coisa que você vai notar, assim, em poucas semanas de uso, é com uso gradual. Como eu disse pra vocês, tem 2 semanas que eu tô fazendo e eu achei que a minha pele tá bem mais sequinha, bem com a oleosidade controlada. Andou aparecendo algumas espinhas aí que já sumiram, já foram embora. E eu também tenho algumas manchinhas nessa região do rosto por ficar com muita luz em mim, computador. Então, assim, as manchinhas não sumiram, mas elas já estão, assim, um pouquinho mais claras, sabe? Eu acho que com o decorrer do tratamento, se vocês fizerem direitinho de 1 a 2 vezes todas as semanas, eu acho que vocês vão conseguir ter um resultado muito bacana. É, o vídeo de hoje é esse, então é uma receitinha caseira de máscara facial fácil, bem baratinha pra você aí, ó, ficar com a pele de diva. Eu espero que vocês gostem e aproveitem as dicas desse vídeo. Já peço que você clica no joinha, é bem rapidinho, clica no joinha pra me ajudar na divulgação aqui e no crescimento aqui do canal. É, eu já tô enrolando tudo porque eu não aguento mais, já tô gravando tanto vídeo que eu já tô ficando até sem voz, já tô até meio doida. Mas eu espero que vocês gostem, que eu preparei com muito carinho. Se você é nova por aqui, não deixa de se inscrever e bora lá conferir. Pra começar, você vai precisar de argila verde, que vocês encontram em casa de produtos naturais. Também vai precisar do leite de magnésia, que também é bem fácil de ser encontrado em qualquer farmácia. E do soro fisiológico, que vai servir para poder misturar nossos produtinhos. Bom, a misturinha é bem simples. Eu sugiro que você faça a misturinha em uma vasilhinha de plástico, metal, o que você tiver aí. Você vai precisar de 2 colheres de sopa rasa de argila verde e 1 colher de sopa de leite de magnésia. Essa misturinha é para aplicação em 2 pessoas. Se você preferir, você reduz para a quantidade necessária somente para você, tá, gente? Porque não pode guardar essa misturinha, tem que ser usada na hora. Você vai deixar para colocar o soro fisiológico por último, porque o soro fisiológico vai servir para poder dar consistência, a consistência certa para fazer a aplicação, nem muito líquido e nem muito grosso. Então vai colocando aos poucos, vai misturando, misturando até chegar nessa textura que eu tô mostrando aí para vocês, tá? A argila verde, ela é rica, gente, para fazer desintoxicação da pele, remoção das impurezas, então ela faz uma limpeza super profunda. Além de combater a oleosidade, a acne, ela ajuda a fazer a limpeza profunda dos poros. Então você vai começar lavando o seu rosto, tá? Com um sabonete líquido específico para sua pele. E aí eu começo fazendo aplicação por todo o rosto com esse pincelzinho. Você pode fazer da forma que preferir, com a mão, com o pincel, como achar mais fácil. O leite de magnésia, gente, ele também é rico para poder ajudar na limpeza da pele, para combater a oleosidade, ele fecha os poros, ele deixa a pele com a textura bem aveludada e ele também é um produto despigmentador, então ele ajuda a clarear a pele. Então, assim, essa misturinha, ela é rica para poder combater a oleosidade, combater espinhas, cravos e também a clarear a pele. Gente, eu amei, a pele fica sensacional.
Você vai deixar ela agindo por volta de 30 minutos na pele, tá, gente? E aí, meus amores, o que acharam? Super fácil, né? Eu falei pra vocês e vocês vão gastar muito pouco mesmo pra fazer essa misturinha. Eu recomendo que vocês façam ela de 1 a 2 vezes por semana. Não deixe ultrapassar o tempo de 30 minutos na pele. E caso surja alguma reação, caso sua pele fique vermelha ou não se dê bem com essa misturinha, suspenda o uso, lave imediatamente o rosto e não repita, tá, gente? Porque assim, é uma receitinha caseira, eu já vi várias meninas que fizeram e gostaram muito. Eu testei e eu gostei muito mesmo do resultado que ela acrescentou na minha pele. E por isso eu decidi compartilhar esse vídeo hoje aqui com vocês. Mas como cada caso é um caso, cada pele é uma pele, eu aconselho que você procure, tire as suas dúvidas, caso você tenha, se você pode ou não usar com seu médico, seu dermatologista, esteticista. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar mais informações sobre cada produtinho e sobre a misturinha lá no blog. Vão ter fotos também. E o link tá aqui no box de informações. Caso tenha deixado alguma dúvida, caso vocês tenham alguma dúvida, vai estar tudo lá no blog. É isso por hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Conto com vocês em todos os vídeos durante esse mês. Não deixe de dar um joinha se você gostou. Compartilhe, favorite esse vídeo. E se você é nova por aqui, não deixe de se inscrever. É isso por hoje. Um super beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos.